Queridos irmãos e irmãs, no mês de dezembro vivenciamos o Advento, teremos confissões, novena de Natal, missas solenes. Também teremos aqui na Catedral celebrações artísticas. Vamos colocar tudo isso na agenda? Do dia 8 até o dia 16, teremos as missas da novena de Natal, sempre às 19 horas. Celebrações artísticas também fazem parte da agenda de final de ano. No dia 15, depois da Santa Missa, das 7 da noite, uma bela apresentação do coral infantil nas escadarias da Catedral. No dia 18, as apresentações ficam por conta do Coral Santa Cecília e do Coral da UEL. Vai ser um belíssimo espetáculo. As confissões estão marcadas para o dia 21, das 8 da manhã até as 8 da noite. No dia 24, às 7 horas da manhã, tem a Santa Missa na Capela. Na Catedral, teremos Santa Missas às 5 horas da tarde e também a celebração solene de Natal com Dom Jeremias às 8 da noite. No dia 25, dia de Natal, as missas serão celebradas às 9 da manhã, 10:30 da manhã e às 7 horas da noite. No dia 31, último do mês, as Santas Missas serão celebradas às 7 da manhã na Capela e às 5 da tarde e 8 da noite na Catedral. E no primeiro dia de 2019, as Santas Missas serão celebradas aqui na Catedral às 9 horas da manhã, às 10:30 e às 7 horas da noite. Traga sua família, convide seus amigos, os seus vizinhos. A Catedral espera por você. Música.